Hoje a tia tá aqui pra gente falar de uma página do livro Numerar, tá bom? Nós vamos continuar falando sobre brigadeiros. Na última aula a gente viu sobre a receita de brigadeiros, que rendia 25 brigadeiros, e desenhamos aqui, ó. Hoje a página é essa aqui, página 33. E a proposta é um pouquinho diferente, a tia vai ler pra vocês. A mãe de Caio fez brigadeiros. E o menino está ajudando a colocá-los nas forminhas. Olhem, as forminhas estão todas abertas. Desenhe um brigadeiro em cada forminha. E é isso que vocês vão fazer. A tia desenhou na lousa e vai mostrar para vocês como que a gente pode fazer, tá bom? A tia fez a mesma quantidade aqui. E eu vou desenhar os brigadeiros em cada uma delas. E depois a gente vai contar, tá bom? A tia vai desenhar aqui. Vou fazer de outra cor. De preto. Meu brigadeiro vai ser assim, tá? Só essa voltinha. Uou! Voltinha torta. Vamos lá. Uns altos, outros não. Assim é quando a gente enrola brigadeiro também, né? Tem uns que ficam grandões, outros ficam pequenos. Vou desenhar em todas as forminhas. Vamos ver no final. Quantos brigadeiros vão ficar? Vamos lá, tô terminando. Terminei, pré-2. E agora que eu já desenhei em todas as forminhas, vou aproximar vocês um pouquinho aqui, ó. Para não perderem um clique sequer. Vocês vão contar junto comigo, tá bom? Vamos lá? A tia vai contar daquela forma que eu ensinei a vocês. Sempre riscando onde eu já contei, pra não perder a conta, tá bom? Depois vocês podem riscar lápis no livrinho de vocês e depois apagar. Vamos lá, vou riscar a forminha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 brigadeiros, galerinha. E agora, vocês lembram qual é o número 27? A tia vai fazer aqui pra vocês, tá bom? Vou afastar mais um pouquinho pra vocês verem lá no alto qual é o 27, ó. Para fazer o número 27, vamos prestar atenção, ó, 27. Eu sei que quando a palavrinha começa com 20, é o 2 que vai vir na frente, ó, 27. Já falei o número, ó, 7. Esse é o número 27. Aqui no livrinho de vocês, vocês vão procurar nos quadradinhos, ó, onde está o 27. Eu vou encontrar aqui, ó, fiz uma bolinha. Vocês vão pintar, tá bom? E depois disso a nossa página está pronta. Tá bom, galerinha? Um beijo e até a próxima.